Porque agora Camila Levin está chegando. Finalmente, Camila Levin, quero saber que tendências são essas diferentes. Hoje o dia vai ser marcado por duas realidades diferentes. Que realidades são essas? Muito bom dia para você. Bom dia, Márcia. Aqui, o tiro saiu pela culatra. A gente queria muito um sistema que trouxesse tempo seco e ele trouxe. Só que veio no mar, então acaba influenciando a nossa faixa leste. Por isso que Floripa tá assim. Uma hora tá mais claro, outra hora vem uma chuvinha. É a umidade do oceano que tá vindo toda para cima da gente. E isso está acontecendo em todo o nosso litoral. Nós vamos falar um pouquinho mais sobre isso, porque realmente o tempo, ele tá muito instável. A gente tá tendo muitas mudanças. E como tá difícil de lidar, a gente teve alguns registros já até de granizo. Isso aconteceu ali na Serra Catarinense por volta das 17, perdão, das 5 horas da tarde, 5, 6 horas da tarde. Foram pedras muito pequenininhas de granizo, a gente não teve nenhum registro de transtorno nessas cidades. Entrei em contato com a Defesa Civil para saber e realmente foi mais um registro pontual para vocês verem como a gente tem núcleos diferentes acontecendo de instabilidade. E tudo isso aconteceu porque ontem foi um dia de transição no tempo. Foi o dia da despedida de áreas de baixa pressão, que costumam trazer esse tipo de transtorno, até mesmo a queda de granizo, que saiu de cena nessa troca. A gente teve essa chuva um pouquinho mais intensa para posicionar essa alta pressão. Um sistema de alta pressão, ele costuma ser a nossa faxineira, faz aquela limpeza no céu. Só que nessa posição que ela veio fazer essa visita para a gente, acaba criando também uma presença maior de nuvens nas cidades que ficam na faixa leste e até mesmo traz essa chuva em alguns momentos do dia. Outro ponto importante da gente destacar é que esse caso da chuva em alguns momentos do dia é a circulação marítima. Esse fenômeno tem nome e é bastante comum, principalmente aqui na Ilha de Santa Catarina. Enquanto a faixa leste ainda tem que lidar com essa presença mais significativa das nuvens, na serra e no oeste do estado, lá é céu de brigadeiro. Vamos dar então aquele giro ao vivo para a gente ver como é que está começando o dia aqui em Santa Catarina. E nossa primeira parada é Floripa, que já teve todas as caras do céu em poucas horas. Já tivemos umas aberturas de sol, agora está mais fechado. Floripa está com 16 graus, algumas gotinhas de chuva. Essa chuva que a gente vê ali na nossa lente, ela deve cair sempre nos extremos do dia, ou seja, nesse começo de manhã e à noite. A tendência é que as tardes sejam mais abertas. Rio do Sul é nossa próxima parada e a gente consegue perceber claramente com o afastamento do litoral como já está mais aberto em Rio do Sul e sem possibilidade de chuva. 13 graus também mais gelado, que é uma outra característica da alta pressão que traz manhãs mais frias. Itajaí é nosso destino também, 16 graus por lá e uma condição também mais seca, até porque conforme a gente vai se afastando do mar, a gente consegue ver um pouquinho mais de segurança no céu. Claro, Floripa é uma ilha, está no meio do oceano, sofre muito mais com a circulação marítima do que até mesmo cidades litorâneas como Itajaí. Criciúma fecha o nosso giro com 14 graus nesse momento. Também ainda uma predominância de nuvens, mas dá para perceber que está tudo seco por lá. Já deu sol em Criciúma e realmente já deflagra o que nós vamos vivenciar tanto hoje quanto nos próximos dias. Sol entre nuvens na maior parte do tempo. Essa chance de chuva da sexta-feira é isolada e se concentra assim nesses pontos litorâneos. E nos extremos do dia, manhãs e noite, é quando essas pancadas podem ser um pouquinho mais fortes. No restante do estado, é sol para praticamente todo mundo. Dá para ver esse desenho muito claro aqui no nosso mapa tempo. As nuvenzinhas de chuva só nas cidades que ficam próximas do mar. Então, nós temos um aquecimento até que significativo no oeste, em comparação com os últimos dias: 22 de máxima para Chapecó, Joaçaba também, Caçador 20, Blumenau 20, 22 em Joinville e Itajaí. Indo em direção à Floripa, 25 graus. A gente pode ter um pouco mais de aquecimento na capital, até porque a tendência é de aberturas durante a tarde. E Criciúma, 19 de máxima. Vamos falar do mar, as condições no oceano seguem sem muita alteração. Fim de semana deve ter um pouquinho mais de agitação marítima,
picos de 2,5 metros de altura. Para hoje, sem mudança em relação a ontem, 2 metros no litoral sul, 1,5 metro no restante do estado. Vamos ver uma das nossas praias, então? Laguna, Mar Grosso, onde a gente tem um pouquinho mais de agitação, que é o nosso litoral sul. Ainda assim, tranquilo, bastante aproveitável, quem quer surfar ou então pegar um peixinho, pode ficar, tá tudo liberado, pode pegar todos os equipamentos e ir para a água. E daqui a pouquinho eu volto, Márcia, para contar um pouco mais sobre o fim de semana, que deve ter essa mesma cara. Santa Catarina tá dividida em quem tá no oeste, na serra, rindo um pouquinho da gente, que vamos ter que lidar com essa chuvinha que quer ir e vir ao longo do dia.